serviço agora. Já foi de grande valia tua ajuda. Tava trabalhando na piscina aí. Tudo bem? Vamos bem. Pois é, você só tem essas pá aí? Tem só duas? Só duas, porque a gente é só dois, né? De serviço por dia, sim, né? Mas é que se tu mas chega num lugar, mais. Deve ter bastante. Se tu chega num lugar agora mesmo, agora, aqui vai um pouco.